Projeto de História Oral do Poder Judiciário. Entrevista número 38, 7 de abril de 1999. Entrevista número 38, entrevistado Evandro Nunes e Silva, atualmente advogado. Data de nascimento. Eu nasci no dia 18 de janeiro de 1912. Em que local? Na cidade da Parnaíba, no estado de Piauí. Agora eu tenho que explicar. Porque eu sou piauiense pelo juiz Soares. Fico pelo juiz Sanguines e eu sou pernambucano, da família toda pernambucana. Meu pai, quando se formou em 1906 no Recife, aceitou um lugar de juiz no interior do Maré, seduzido pelas tentações, governador, senador do Maranhão, e dizem todo um homem inteligente assim, é o Luiz Domingos da Silva, meu pai foi juiz do interior do Maré. E lá, onde eu estava, estava em frente à cidade da Parnaíba. Ele era juiz de duas cidades chamadas, uma se chamava Brejo do Anapurus e outra São Bernardo. Atravessava-se o rio e se dava na cidade da Palhaça, que era um município próspero e que foi uma cidade rica naquela época, no começo do século, porque produzia a cera de carnaúba, que era que se faziam os discos das músicas. E o sintético é muito recente, sintético hoje. Os discos só passaram a dominar o mercado depois da Segunda Guerra Mundial. Então, a cidade da Parnaíba, eu não conhecia, eu saí de lá com 20 dias. E voltei lá quando eu tinha 58 anos de idade, 57 anos, e era ministro do Supremo Tribunal Federal nessa ocasião. Tinha um certo sentimento de culpa que eu resgatei nessa viagem, que me foi proporcionada pelo senhor José Sarney, que era governador do Maranhão nessa época, e eu disse que eu não conhecia minha terra, etc. E os aviões passaram por Teresina, não pela Parnaíba. E ele então me mandou levar um aviãozinho para o estado. Eu disse que depois ele era um avião, mas era uma emergência, precisasse de um motor. E lá estavam os juízes federais, estavam os juízes locais, estava toda a gente, era prefeito, esperar. E eu fiquei encantado com a cidade. Realmente, uma cidade que a gente via os sinais de prosperidade que ela havia tido, não há muito tempo, aquela teoria pública, mas em decadência, porque a sua principal fonte de riqueza tinha perdido o sentido do ponto de vista comercial. Bem, aí, percorrendo do Maranhão, procurando o pai juiz de direito, eu fiquei, eu nasci em 12, mas em 20, ele tinha chegado lá em 2008, até 2009 hoje. E voltamos, e teve que voltar para a sua terra, porque a vida do juiz daquele tempo era uma coisa inacreditável, eu conto com ele. A remoção do meu pai numa comarca para eram 100 léguas, 600 quilômetros. E o cavalo, três filhos, fazia uma galha doida, uma gordinha, a outra galha. Um cavalo para meu pai, outro para minha mãe, uma vaca, para o pai, eu quero para mim, para os alimentados dessa viagem. E um guia. Nós levamos 30 dias na viagem, com o maior desconforto que se possa imaginar. E todo mundo já. Nessa viagem, minha mãe disse que nós tínhamos sarampos catapores, as crianças que estiveram nesta viagem. E qual é que era realmente um curso de saúde. Para ver a diferença no tempo as comunicações hoje é que ele está em guerra de 14 edições da guerra. Mas eu fiz lá, eu morava lá.
eu era muito jovem, aconteceu que a guerra acabou em 1918. E meu pai só veio saber que a guerra acabou sabendo um mês depois, por uma carta que ele recebeu de um irmão médico, morador do Recife. E como que hoje você viu, hoje chegando aluno do distante de Papadamista, e o conflito que haja na Indochina ou na Indonésia, né? Ele está meio distante. Agora eu tenho certeza. Para Maranhão, até que a última dela foi em Itapicuru. Quando eu fui, desta vez que eu fui no Maranhão, fui fazer uma conferência na faculdade de Itapicuru, que era para o Sarney. E eu então fui ao Itapicuru, para ver a última cidade que meu pai tinha assistido. E a viagem se fazia ali, mesmo tempo. Se chamava Navio Gaiola. Era um subtilo, mas sei que agora, nas duas horas, eu cheguei, eu ainda fui rapidamente. Eu guardava na retina a imagem daquela cidade. Inclusive, acabou o ouro. Até me trouxeram o processo meu pai na casa da Câmara. Meu pai tinha lá um sentença. Despachos, etc. Eu brinquei com isso. Eu estou querendo uma vaga no Supremo, querendo matar o ministro de Corção. O ministro de Corção. Eu aprendi a lidar, sei lá, 8 anos de idade. Como estamos na Compatéria? Não, não, não. Está perdendo. 2020. E aí eu fiz final primário. E o ginásio pernambucano preparatório, que era um colégio excelente, comparável ao Pedro II, que eu fiz um ano depois, e com professores que eram humanistas, eram sábios. De forma que o pouco que eu sei, até grande parte, a maior parte eu aprendi no ginásio pernambucano. Excelência, para registro dos nossos arquivos, qual o nome do seu pai? Raul Luiz de Silva. É, que influência teve a figura de seu pai na história de sua profissão? Meu pai influiu como bacharel, eram 4 irmãos, ele tinha mais 3 irmãos, 2. Também formado direito, não era médico. Mas eu tive uma influência muito grande na família materna, porque diretor do ginásio, quando professor, era meu avô materno. Né? Pelo céu, chorou, foi uma figura exponencial da inteligência americana. Tanto que eu sou sobrinho, bisneto, do João Barbalho Choró, o comentarista da Constituição Europeia. E por coincidência, eu me sentei no Supremo na mesma cadeira dele. Comente só. No tribunal do Estado, no museu tem uma referência do Barbalho. É o que ele ainda hoje, o livro dele é atual. É presencialista. E aí, pelo ginásio, mas o último ano eu fiz no Rio de Janeiro. E meu pai é um golpe, na sua terra, ele ser um. Ele voltando ali dando aulas, colégios secundários, para manter uma família do governo. Porque nessa época nós já éramos 7 irmãos, sobretudo 13 irmãos. Então ele, para manter a família, pressionava e ele tocava tudo. Então, esse meu lar materno era de médico, bacharel, engenheiro, meus tios, irmãos de minha mãe. Somente família não era, só que minha mãe tinha 17 irmãos. Falei que eu também tinha numerosíssima.
Então aí eu aprendi muito com a Estavam charadas. Todas as revistas do Rio, então, tinha sessão de charada. Nós nos reuníamos esses dias de poucas vezes que eu ficava muitas vezes incumbido de ler uma letra do alfabeto, do dicionário, de uma letra C, para ver se encontrava no Rio, na Rússia, com três letras, etc. Isso me fez aumentar meu vocabulário. Da leitura permanente. Muito bem. Em Pernambuco, meu pai não aceitou um emprego de funcionário do Banco do Brasil. Mas nunca ele, ao se qualificar em qualquer lugar, deu como posição bancária ou comercial. Não passou por Santos, é magistrado, apesar de nada. Logo em seguida, eu fiz vestibular na Faculdade de Direito, em 29. Então eu alcancei esse período de turbulência que vem de 30 até agora, 27. Eu vivo em um período de muitas preocupações. Você tem um livro que eu recomendo a todo mundo que leia, que é um livro de um historiador inglês chamado Eric Hobsbawm, A Era do Mistério, breve século XX. Não é que breve século XX, porque ele acha que o século XX começou com a guerra de 14 e terminou com o último na União Soviética. Aí, no calendário do Hobsbawm, eu já tenho um século. Excelência, em outra entrevista, você me chegou a afirmar que bacharelou-se por decreto. O senhor poderia me explicar essa informação? Exatamente, essas perturbações, essas turbulências políticas no Brasil, eu comecei a assistir isso sempre. No princípio de 1922, 23, 24, aí assim. Eu tenho um tio, como minha mãe, filho do velho profissional, que era militar. E fazia parte daqueles. Eduardo Gomes, o Alexandre, aqueles. Eu disse, ele diz, 18 votos, senhor. Eu falei do Eric Lopes Paulo, não é isso? Esse. Então aconteceu. E. No mundo, na OTV, a Guerra de 14, sobre o comunismo ao poder, o fascismo, o Hitler, né? Houve o craque da Bolsa de Nova York, houve a Guerra de Espanha, a Segunda Grande Guerra Mundial. Ele realmente foi um século, como eles chamam, a Era de Catástrofes. Enquanto isso, essa segunda metade do século que eu vivi também foi uma era de um progresso na tecnologia, na ciência, como nunca houve, não havia nada da pedra. Veja que o homem está hoje desbravando tudo, descobertas sensacionais. Inclusive está querendo se transformar em Deus, já está fabricando o próprio homem. Os próprios estão aí, já na ordem do dia. De forma que esse progresso fantástico, né? E que ao mesmo tempo em que o homem progrediu, mas ao mesmo tempo eu dei uma aula inaugural a todos os três anos na Terra, no Oeste, eu intitulei o fim do mundo. Eu acho que eu me convenci. E talvez ele muito influenciado por este livro de outros povos e outras informações, é que o homem está destruindo as condições de sobrevivência da humanidade na Terra. Estão sendo devastadas as florestas, estão sendo os rios também estão desaparecendo, regiões estão se tornando desérticas.
Claro que não é algum tempo, bastante tempo, não é? Da noite para o dia, a arca de Noé que se vai fazer. E hoje, se fosse um negócio, a geleira que o povo está aquecendo. E nós estamos vivendo um verão este ano, o meu nunca vivi ao verão. Eu vi marcado, não creio, 45 graus. Não sei se ele não vai lutar com o defeito. Mas então, nós tivemos, além dessas turbulências mundiais, nós tivemos aqui o quê? O 18 Forte, o Bruna Prestes, a deposição do Washington Luiz, substituição do Vitor Vargas, Revolução Constitucionalista de 32, Movimento Comunista de 35, Curso Integralista de 38, Estado Novo de 37, deposição do ditador de 45, veja, depois renúncia de um presidente de república, já. E, portanto, você vê que nós tivemos um Brasil muito grande. Isso fez com que eu pudesse participar pela especialidade. Eu escolhi ter tocado terminar, que eu participasse de muitos desses episódios, ou como protagonista, muitas vezes advogado na causa, ou como próximo do acontecimento. Ainda agora, eu estava lendo esse diário do Getúlio, o diário do Getúlio Vargas, e eu fiquei surpreendido. Um episódio que ninguém deu importância maior. Olha aqui um detido processo nesse Tribunal de Segurança Nacional que se criou no país, que é um tribunal de triste memória. Eu defendi mais de 12 mil presos políticos. E então, nesse diário, que vai do dia que deflagrou a Revolução de 1930 até o dia que o Brasil entra na guerra em 42. São 12 anos. Agora, é um livro fantástico, sobretudo para pessoas da minha idade, que tem que falar com o Antunes hoje, esteve comigo e tal. Ninguém sabe. O Antunes, o Antunes Marcelo, foi o ministro da Justiça. Né? Então, eu tenho essa vantagem, lendo o livro, saber que os personagens estão passeando dentro dele. Muito bem. Aí você vê neste no detalhe que eu estava querendo chamar a atenção, era o seguinte. O Getúlio era um homem austero, aquela postura do presidente da vida, um homem que não dava intimidade a ninguém, todo mundo tratava de doutor, senhor, raríssimas pessoas. Ou muito criança, muito difícil criança. Mas aí há um episódio que é uma coisa fantástica, a paixão que ele teve por uma pela EME, e que eu ignorava, até ler agora esse diário dele. E então aí que fui fazer um detalhe, esse é interessante, porque eu acho que fez essa observação. No 1945, antes, eu falei, com a anistia dos presos políticos, comunistas inclusive, houve a estranheza do Prestes perseguido por ele, preso, torturado já. Da cadeia já começou a dizer, constituinte com Getúlio. Enquanto os adversários vieram depor o Getúlio, o Prestes tomou uma fusão estranha para mim e eu. E pequeno burguês não entendia como é que era possível. Ele mandou a mulher do Prestes para integrar para morrer lá. Isso. Isso é um ponto muito importante. A posição do Prestes na entrevista seria que ele colocou acima seus interesses pessoais, a sua ideologia. Veja então, aí eu lendo esse diário, eu entendi por que o Miedo, que eu não vou cantar com o comunista presidente da República. Eu não sabia, não conhecia o Miedo.
Então, no livro do Getúlio, a gente vê a ligação do Prestes com o Getúlio, quem era, e ele que usa. No livro, no diário dele, ele conta as suas saídas, suas sortidas, amorosas, ao encontro com a Imente, e quem o conduzia era um cidadão chamado Pietro. Pietro, que era prefeito de Pernambuco. De maneira que aí a gente vê como houve, havia uma ligação entre o Getúlio e o Prestes, ainda preso. De maneira que, foi estranho, ele lançou a candidatura do Getúlio, e, afinal, ele foi deposto, tomou um bom poder. Eu fico curioso, senhor Getúlio, peguei todo o período dele, com 18 anos até ele morrer, e tem períodos altos e baixos. Governo dele. Ele é uma figura extraordinária. Eu digo, a gente comparando com a história do país todo, não há ninguém deu um impulso tão grande ao Brasil quanto o Getúlio. Eu, por exemplo, em 30. O país é pobre. Quando ele chegou, a tratada era monocultura. O Brasil exportava um pouco de café para fora e tinha os seus maiores feudais, sobretudo os 400 de São Paulo. Mas ele não tinha uma indústria, não tinha nada. E com a chegada do Getúlio, houve uma transformação, não é? Ele começou a chamar mais a participação popular. E então ele começou a cuidar do desenvolvimento do país. Econômico. E ele, durante 15 anos, primeira parte, que ele foi governo, depois voltou, ele voltou e foram dois ou três anos. Três anos. 51, 54, 54. Então, ele foi uma figura que dominou, né, a história do país durante esse largo período. E aí eu me formei em direito. E na reportagem por isso, me coube um dia ir lá para o revisor do jornal da minha velhinha, ali, como tem revisor do jornal. Revisor do jornal, escute a noite inteira, é a língua portuguesa. E naquela época era uma época de transformação da grafia. Quer dizer, nós revisores pareciam ir. Porque a apelação, meu, tem minhas pessoas ali, toda ela é com 2 P's e 2 R's. Física era com PHY. PHY. O campo era com B. Daí tinha que ter perdido, né? O P em campo não soa, mas em P, em pessoa, o P soa. Então, houve esse período todo. Agora, aí, no julho ali, uma coisa disso, já vamos já dizer uma coisa. O senhor foi um grande tribuno. O que é isso do Júlio, no tempo do Estado Novo? Ah, sim. Foi uma mistificação. Porque para não fechar o Júlio, mano, legenda gloriosa do Júlio, ele funcionava. Mas funcionava sim. Tinha autonomia, essa soberania. Mas é que as decisões dele estavam sujeitas à modificação pelo Tribunal Superior, pelo Tribunal de Apelação. O Tribunal de Justiça. De maneira que o Júlio aí foi um organismo sem a importância que ele deveria ter e que ele hoje está perdendo também pelo desinteresse, sobretudo também dos advogados, de tudo em torno da instituição do Júlio. Por quê? Porque o Júlio,
a ninguém. Pode dar um pouco de glória. Então, e na maior parte das vezes não dá pão e não dá glória, porque são miseráveis do céu. Senhor ministro, o senhor trabalha nesse tempo, conheceu eminentes juristas. Nós já entrevistamos alguns, o herdeiro de alguns, que eu conhecia. Por exemplo, o que é a Roberto Oliveira, todos, eu sei que são todos meus amigos. Eu tenho dentro de um livro ali, Arca de Guardado, de Meu Poder, onde dou um discurso que eu fiz sobre os dois. Só pode engraçar do Roberto Lima em Júlio, né? Ele era promotor. E eu puxei ele no Júlio contra o Roberto Lima. O que eu acho disso, Roberto Lima? Claro, o maior promotor, porque a história do Ministério tem dinheiro no nome. E o ministro Nelson Guia, que é o maior penalista do Brasil, que ele tomou o sistema. Mas isso é uma pena que eu vivo dele, porque eles não são mais divulgados, né? Agora, sendo atualizados, e raramente alguém escreveu e falou a língua portuguesa com tal brilho e perfeição. No centenário dele, o tribunal, o seu tribunal, justiça, me convidou para falar. Vamos advogar, até eu falei. Há pouco tempo. Esse discurso também da vida. Eu começo o discurso dizendo que Nelson Guia foi um general do PT. Espera um minutinho, ministro. Nós vamos dar aqui. Excelente. Houve atrevimento dos meus 19 anos de idade. Já está gravando? Sim, senhor. Um dia, um advogado não diplomado, nosso Rápolas, João da Costa Pinto, me convidou para defender o crime classificado constitucional no juiz. Eu não era nem diplomado de direito, mas você exigia isso. Eu era estudante de direito. E esse nacional, por coincidência, tinha o nome de Otelo, nacional do Chico Sá. O fatalismo dos nomes, né? Já senti. Então aí, eu fiz esse ministério hoje. O presidente foi o doutor Antônio Eugênio Magalhães, todos, meu padrinho de formatura, um dos grandes juízes que o Brasil teve na sua história. E um amigo da instituição do juiz, que jogou, inclusive, o seu lugar de juiz no Estado Novo, quando tentaram acabar, abolir o júri, e depois apresentaram um júri deformado, desnaturado, etc. Ele fez uma carta, naquela época, corajosa, altiva, protestando contra esse ato do governo, tentar trabalho dos novos juros, e a Constituição 37, a Carta de 37, tinha lá o artigo 177 que permitia demitir juízes, tirar os juízes. O ato institucional número 5 que me dirigiu. Então ele fez essa carta protestando contra essa deformação do juiz. Ele dizia, ele citava muito ruim isso, mostrando que aqueles que se dizem reformistas do juiz, na realidade, iam ser chamados de abolicionistas do juiz. Isso não acolhia isso. Aí eu comecei a fazer iniciar a minha carreira de advogado criminal. Foi assim que surgiu. Aí eu fui de formei no ano seguinte, eu tive um distrito, 32 eu me formei, e também com o atrevimento da juventude, montei um escritório de advocacia. Trabalhei naquele ano último do
uma espécie de estagiário do Romeiro Neto, que foi um grande advogado de juiz. E trabalhei com ele quase um ano. Aí é muito mesmo que eu comecei a trabalhar. Continuei a trabalhar em jornal, porque o juiz não dava tanto. Eu tinha dificuldade para pagar o meu juiz, o juiz, o aluguel do escritório. Tinha dificuldade. Então eu trabalhava em jornal, trabalhei trabalhando no Teatro Notícias. Depois trabalhei na Nação, com o jornal que teve aqui, foi do João Alberto, que era o chefe do grupo, foi interventor em São Paulo em 30, intendente também, intendente João Alberto. Até meu parente, João Alberto Lins de Barro. Esse Lins dele, a mãe dele era primeira irmã da minha avó paterna. Não sei que seja, João Alberto tentou. Ele foi na coluna Prestes. E o pai dele foi meu professor do grupo de ginásio, era um grande sábio, era um humanista. Muito bem. Aí eu falei para o pai Zé, opa, eu tenho que ter um pouco de mais conhecido. E aí é o fato de ser com 22 anos de idade. Houve um bem famoso aqui, de um comissário de polícia, que era o Dias, que até o filho do coronel sobre o exército, que era comissário de polícia, e matou na porta da chamada de polícia um jovem, deixando Cavalcante, filho também do general, do ministro do Tribunal Militar. Com desavença dele, os nossos funcionários, rapazes. E este cidadão foi julgado no primeiro julho, defendido pelo Mário Bulhões Pedreira, um notável advogado. E o governo dela. E eu fiz uma reportagem com ele. E a acusação era o velho Eduardo de Chivário, o maior advogado criminal na história do país, registrando. Conheceu? Eu estou escrevendo a biografia dele. Há mais de 20 anos que estou parado, eu falo, agora eu vou terminar. Mas então, o Evaristo acusou, voltou e havia um terceiro advogado que era de Niterói, Teles Barbosa. José Teles Barbosa. Foi meu professor de direito, não. Então, no segundo júri, um amigo, um cliente meu jovem, amigo, um irmão Raul, que foi no escritório, dizia, a viúva, jovem, que era morto, a vítima era uma pessoa esposa. E então a viúva queria me constituir advogado. Eu fui constituído também advogado, entrei nessa acusação, mas famosos advogados todos. Então foi uma grande oportunidade que eu tive, porque eu pude me exibir dentro da nata da advocacia toda que estava lá. Na defesa, na acusação, e o frequentador daquele dia, todo mundo queria mudar a sala. E eu digo, eu sou produto de uma sucessão de acasos felizes. Esse foi um acaso felicíssimo, porque eu tinha feito a reportagem do primeiro juiz. E a defesa, mas no fundo era feita pelo Mário Bruno Pedreira. E me lembro, a tese era epilepsia, absorção, e voltando à doença, teria perturbado os sentidos, uma litergia, a litergia era dirimente e a absorção reflexiva. No segundo julgamento, eu que tinha assistido, até hoje me lembro dos autores que eu tinha assistido, quando o Guilherme falou, ele citava dois franceses que diziam assim, Vigouroux e Dupuisson. Eu mandei buscar esses filmes na França. E estudei, como poucas vezes estudei na minha vida. Então, chegou lá, que eles fazem méritos, com dentro daqueles obras todos, promotor do grupo. Caiu, Pérez não estava, eu sou o velho Evaristo, eu e o promotor. E ele falou, acho que eu vou fim de nós. Então ficava uma hora para cada um. E, claro, o velho Evaristo era o mestre, o homem
que se ele quisesse falar às 3 horas, mas não sentaria. Mas o fato é que o promotor trabalhou um pouco de tempo, eram 3 horas naquele tempo. Para a acusação e para a defesa. O promotor talvez tenha excedido uns 10 ou 15 minutos na hora dele, eu comecei a falar. E em determinado momento, continue, você está indo muito bem. Eu me aguardo para a réplica. Entra, eu falei a hora do meu estou dentro. Eu tive a oportunidade de falar mais do que todos. E o estudo que tinha feito foi assim de súbito. Eu me tornei um advogado conhecido no meio da advocacia penal e etc. Tanto que, pouco tempo depois, o Mário Lopes fez uma viagem à Europa. Eu tinha 22 anos de idade. Ele me chamou e me disse: você vai ficar com as minhas calças enquanto eu ia. Aí, então, realmente, eu passei a ter uma posição muito importante para o júri. Ainda era na vigência do Código de 1990. Depois veio o Código de 40. Aí é que a transição é que é importante. Porque os drogados e famosos naquele tempo eram segundo nenhuma, era o triunvirato. Era o Velho Evaristo, o Mário Bruno Pereira e o Jorge Severiano Ribeiro. Depois vinha uma pessoa de mais velho. Depois vinha o Romeiro e o Estéreo Algum Bueno. Depois daí vinha eu, que vinha uma leva, vinha o Museu, a Tranjanga, a Luzinha, a minha idade. E eu tive que amadurecer a força. E muito cedo morreram Bulhões e Jorge Medina, ambos com 54 anos de idade. E o Velho Evaristo tinha morrido, porque era um pouco mais velho. Naquela época, eu morri com uma idade normal, 68 anos. E com a morte deles, aí o Estéreo Algum Bueno, que era um pouco acima de mim, foi assassinado pela mulher. E quem defendeu a mulher dele foi eu. E com a circunstância que eu sempre digo, quem me indicou para defender foi ele. Quando ela me procurou, eu perguntei, mas quem foi que me indicou? Ele disse, foi o seguinte, um dia ele estava no estéreo, conversando comigo, e disse, olha, se eu podia faltar, você precisa, você procura o levante disso. Eu fui indicado pela vítima. Você vê se eles já eram advogado de alta nomeada. Em 1961, o senhor foi nomeado procurador-geral da República. Um cargo potentíssimo. Como repercutiu para a Vossa Excelência a sua participação como procurador-geral da República? Aí eu vejo um desse período e chego a sua pergunta. Ele já surgiu aí nessa época, o 35 do movimento comunista. Criação do Tribunal de Segurança Nacional. A primeira lei que instituiu esse tribunal dava ao presidente da ordem a atribuição de nomear de os advogados. Fazer uma defesa dos jovens que não fizessem. Se defender do tribunal, ou daqueles que não tinham recurso, etc. Era presidente da ordem, um homem que deve ser guardado, está cheio de dinheiro, grande advogado, civilista, um homem da melhor qualidade, e que teve uma grande habilidade na designação dos advogados. Ele, por exemplo, designou para defender os chefes da
Revolução Comunista, o Prestes e o Berger, ele designou o Sobral Pinto, que depois se tornou um símbolo da democracia nos processos políticos. E escolheu com sabedoria, porque nessa época o Sobral era presidente do Centro Comunitário, que era a instituição dos católicos leigos, a laicato católico. E a igreja tinha uma posição ultraconservadora, até mesmo reacionária, contra o claro, ele não o Sobral pôde ser um advogado. Foi, na verdade, não sofreu represálias, ele foi preso. Eu fui um flagrante desacato contra o diretor do presídio, onde o presidente estava preso. Muito bem. Mas o Sobral foi uma escolha assim de felicíssima. O Sobral tornou-se um advogado universal quando ele requeriu em favor do Berger a aplicação da lei de proteção dos animais para os indivíduos. E para defesa dos demais, eu jovem, eu tinha 23 anos na época. O meu irmão, que foi o escritor Raul, era comunista, mas eu comecei a defender através da OAB da Gênero, porque eu tinha boa relação, porque eu frequentava muito o Instituto de Advogados. E ele tinha, no começo da vida, funcionado muito em júri, gostava do júri, por isso, tinha um fator de aproximação. Eu tenho de simpatia pessoal dele por mim. O filho dele era um pouco mais moço que eu, que o Raul Gonçalves, Raul primeiro. E aí então eu fiz uma advocacia intensíssima na televisão. Eu fiz a defesa dos cabeças da revolução, porque no começo este tribunal era a primeira instância do tribunal militar. Lá era a segunda instância. Então, nós apelamos réus condenados de cabeça e tinha vários signatos pelo Largino Ribeiro, defendia o tenente Benedito de Carvalho, defendia vários, Agildo Barata, vários. Isso do Nagel de Segurança Nacional. Então, mas é claro que aquilo tinha que tomar o espaço dos jornais. Ninguém ia ler o crime do Zé da Ilha quando o Chico. Dos videntes, né? Era manchete do jornal, era um julgamento do Tribunal de Segurança Nacional, ou do Tribunal Militar. Então, aí, claro, eu tive um grande destaque em função da própria natureza da democracia. E isso me tornou um advogado conhecido. E foi um erro que meus colegas também, alguns do júri, não aceitaram. Não sei lá, ou por motivo ideológico, por temor de represálias pessoais. De forma que eu fiquei como uma vedete no meio. Tanto que eu fui de uma colega, me deu choque, meu pai era aquele. Então eu me liguei muito a uma grande figura de brasileiro chamado João Gabriela, que foi preso, era discípulo do Rui, teve uma biografia do Rui, muito ruim, o estadista. Fundador da esquerda democrática. Aqui eu pertenci também. Eu sou fundador do Partido Socialista, junto com ele, o Ernestino, o Miguel, acho, em 1947 também. Em 47. Então, aí, essa fase foi uma fase de liderança intensíssima, e é quando há uma transformação para a remuneração do advogado criminal. Melhor. Porque em 1938 saiu a Lei de Economia Popular, a primeira lei. E para premiar aqueles juízes do Tribunal de Segurança, que eram juízes provisórios, acabado o movimento, eles deviam sair. Então, a lei deu competência ao tribunal para julgar os crimes contra a economia popular. Tinha que aumentar o preço de um tostão no alho, na cebola, tinha que responder que o Tribunal de Segurança. E eu me dou uma coisa conhecidíssima no país inteiro, defendendo os políticos. Então eu passei a ter uma larga clientela, inclusive donos de tutorarias e tal. E o burguês começou a ser processado.
Então, os miseráveis que nós deveríamos pagar, então esses melhoraram muito a remuneração do advogado criminal. Os trustes, os dumping, eu defendi vários, sabe? Eu apresentei muitos advogados de São Paulo, que fiz amizade, Marrei Júnior, que depois foi desembargador, o outro Silvio de Campos, o outro Dante de Urbano, vários advogados de São Paulo, que eu representava aqui. O senhor acha que essa fama, né, essa nomeada que o senhor acabou atingindo, o fez ser chamado, convidado a ser procurador da República? Sim, aí eu me tornei um advogado conhecido. Sim, aí sim. Eu me tornei um advogado conhecido. Os casos grandes, última hora, muito bem, eu já era advogado deles. Então, o Ricardo já veio, presidente do Banco do Brasil, então já era um advogado. Notoriedade. Sem dúvida nenhuma. E um dia eu estava no escritório, quando eu estava defendendo Samuel Weiner, eu conheci o Jango Assim. Todo mundo pensava que era amigo do advogado Jango Assim. Eu fui à casa do Samuel Weiner, né, e eu meus filhos pequenos de Nova Móvel, aqui na varanda, porque tinha que dar um documento aí, e dar sentado no fundo, disse para o meu amigo, você não conhece o Jango? O Jango tem o livro que eu tenho no Brasil, eu não vi mais. Imagina, contato. Ninguém recebeu a telefone dela de um secretário dele. Ele tem que me convidava para um almoço no Copacabana, que precisava me falar comigo. Eu tinha lido no jornal na véspera que ele tinha tido um incidente com o Jânio. Porque quando o Jânio chegou, mandou fazer IBM, mandou fazer inquéritos administrativos em todas as institutos, você lembra? E um desses institutos mandou um relatório contra o Jânio, para o Jânio. E o Jânio divulgou aquilo. E o Jânio, aí eu estou preocupando o Jânio, ele estava estremecido com ele. Nesse almoço que eu fui conversar, ele me disse então o seguinte, que ele tinha recebido um convite do governo chinês, que era um comunismo louco, devia ter 10 anos, 8 anos, 10 anos, seria o primeiro dirigente político latino-americano que ia para a China. E ele tinha recebido um convite para levar 10 pessoas que ele considerava representativas da sua categoria profissional. Então ele achava que eu era representativo da advocacia e me convidava para ir. No primeiro instante, eu recusei, porque eu tinha nessa época um volume de causas. Eu praticamente todo dia teria morrido se tivesse feito aquele ritmo, porque nessa época então, eu me tornei. Morreu. E eu então, que era causa grande no país, no Amazonas, no Pará, pelo menos uma consulta me era feita. Eu tinha que me desdobrar. E o advogado tem que escrever razões todo dia. Então eu, de noite, praticamente não dormia. E aí ele me convidou e eu disse, ei, Dália, seria lisonjeado, com convite, etc. Falar com a minha mulher. Acho que eu tinha esses compromissos, até brinquei dizendo, olha aqui, vamos dizer que nós temos a profissão liberal, não. Eu sou escravo, não sou liberal, eu sou escravo dos clientes, e não querem que eu saia. Mas aí que cheguei em casa, minha mulher, uma pessoa de independente, você não pode perder esta oportunidade. Eu entendi. Porque, primeiro, era caríssimo, né? Eu teria produzido a China, como que eu ia lá. Segundo lugar, é o outro lado do mundo. A repressão era feita de tudo. O mundo era uma coisa. E muito bem, aí aceitei esse convite e fui com ele. E essa viagem nos aproximou muito, porque eu também e outros jornalistas.
eles traziam o Riff e o Echeverry. E eu, e eles não serviam, não serviam, um escriba dele, fora, tá? E ele nos aproximou. Estavam embaixo do lado de lá, nós visitamos. Primeiro Moscou, são 3 dias de Moscou, então o retrato são do Brezhnev. Era primeiro-ministro da Rússia, o Khrushchev. Lá, o meu livro dele. Então, passamos lá por 3 dias, achamos hóspedes de luxo, hospedados no Hotel do Soviético Supremo. Na Livão para a China, o Jânio foi recebido com honra de chefe de Estado. E ficamos lá, primeiro em Pequim, e tudo que não, o que os chineses queriam, o Jânio era pelo no seguinte, eles diziam, nós somos 1 bilhão de pessoas, Taiwan, Formosa, 2 milhões ou 3 milhões de pessoas. Então, o que representa a China nas Nações Unidas é Taiwan, é Formosa, é o Sul, porque é o próprio Brasil. Eles querem representar a China. Era um, segundo, se conversava também sobre o reatamento de relações comerciais com a China, o Brasil com a China. Os temas eram esses, não havia de fogueira no mundo, não? E então fomos bem recebidos. E lá ficamos vários dias. De Pequim fomos a Hangzhou, que eu tenho uma fotografia com o Mao Tse-tung, está até na minha casa. Mao Tse-tung. Depois fomos a Hangzhou, depois fomos lá. Xangai, a cidade industrial, não. E depois vamos lá, Cantão, no sul da China. No sul. Já no fim, e dali, então, eu tinha combinado com um professor de Leningrado ir visitar Leningrado. E também de voltar pela frente, voltar para Moscou, porque eu tinha comprado até a entrada para o Bolshoi, eu gostava muito de balé. Eu, quando fui, gostava de estar em férias. Então, na volta eu entendi marcado. Então, em Cantão, o Jânio saiu, foi para Hong Kong, depois Singapura, e eu fiquei com o Rio, nós vamos a voltar de Cantão para Pequim. Voltando. Aí, um dia de manhã, um jornalista me disse assim: a agência Silva informa. E o presidente Jânio Quadros renunciou. Eu perguntei, então, tem uma carta. Silva afirma que o presidente Jânio Quadros renunciou. E aí, foi incrível. Daqui a pouco, na hora do almoço, contou entrevista com o Marcelo Tianzi. Ele estava informado de chinês. Os russos não estavam. Por quê? Vamos lá. Premiava, porque eu marcava em Contorã, na volta, em Paris. Aí chegamos a Moscou, outra vez, e em Moscou, foi dificuldade grande para encontrar passagem para Paris. Porque só duas empresas faziam essa viagem. Era a Air Force da Rússia e a Air France da França. E uma dificuldade grande, tinha uma exposição francesa. Então, fomos para a França. Quando cheguei a França, estava andando para o avião, eu falei, vamos já em Paris. Aí ficamos em Paris sem saber como vir para cá. E estava pior, com a mala com vocês. E na hora de Paris, o outro foi chefe, o dono da Valer.
Então ele montou lá no Hotel Plaza, escritório grande e tal. E lá ele falava com o Rio Grande do Sul e falava com o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro era um acerto parador. Eu, naquela dificuldade, volto ou não volto? Voltar no Rio de Janeiro, posso ser preso, né? Voltando da China. O capitão Mirimão, o senador inteiro, hoje, porque o Jango depois ele se classificou como Jango antes de ir. Porque não vai ser almoço. Ele disse que, embora que ele já tinha licença do Senado para viajar, eu queria ir lá falar com o Jango, eu até ponderei, eu acho, você não pode deixar o Jango desse presidente da República. Ele vai partir. Ele disse, então, porque ele já tinha falado ao Jango, para ir junto com o Jango uma delegação comercial. Não foi realmente, foi gente presidente. IBC, Banco do Brasil, Instituto do Mar, do Pinho, umas 30 ou 40 pessoas, numa missão que seria de desenvolver e aprofundar as relações comerciais com a China. Bem, e eu disse a ele, mas acho que. Aí eu não vi mais. Eu vi nos jornais que ele tinha ido a Brasília, tinha estado preso, hoje. E saiu no Diário Oficial a relação da comitiva do Jango. Mas como meu nome não estava? Eram todos funcionários, estatários, para todo mundo. E, mas era o Diário o seguinte, é que nós éramos convidados especiais. Eu não fui pelo governo, eu fui por esses convites que o Jango tinha recebido. Tanto que lá, quando nós chegávamos, nós ficamos ligados para trás, assim como os outros místicos. Vamos, por favor, para terminar, vou aproveitar para tocar. Bem, então aí, Juliana, aí eu posso dizer. Termino de. Tá, não perdi nada de. Não, porque as quatro e meia a gente. Não, não, por isso que eu estou virando. A gente faz mesmo que tem algumas coisas para falar. Vamos lá. Por exemplo, pode falar. Pode. Não, eu vou falar com o procurador-geral. Não, muito bem. Aí, chegou, volto, ouvi, antes, detalhes, fantástico. Eu vejo o senador, aquele desvirou, o senador tinha ido, representou o Senado nessa comitiva oficial. Então ele veio, eu ouvi uma vez, e que ele permitiu para a minha mulher para saber se eu queria voltar. Eu aqui não, não acerta, não. E quando eu vi pé de guerra, não é? Como você muito bem, mas voltei, eu não fui no primeiro dia ao meu fim da Brasília. E no dia que o Jango chegou, isso aí é que é importante vocês estar pensando, que o Jango não morreu, não foi posto a barragem ou avião deles. Eu assisti a isso. Estava no aeroporto de Brasília, o Auro Moura da Terra do Itaú Saná, o Mazir, que ia ser meu primeiro pós-sogro. Eu fui generador. Alô? O Geisel, o Ernesto Geisel, que era chefe da Casa Militar do Jânio, quando os sargentos se aproximaram e comunicaram que todo mundo ia ficar tranquilo, que eles já tinham tornado impossível a subida dos aviões que iam botar abaixo do avião do Jânio. Era chamada Operação Mosquito. Eles tinham feito a portada. O Fábio já não chegou, até o dia da pergunta. E ele me disse, puta, preciso me falar contigo. E eu fui. Amanhã só no todo. Eu fui no todo. Ele me deu uma papelada. Eu já me expulso, me discutiu, que uma hora posso dois dias depois. Eu passava uma vista e tal. E, de fato, nessa. Eu fiquei trabalhando com aquilo. E já o Tancredo também. Ele é do parlamentarismo, né? Tancredo já escolhi o primeiro-ministro e tal. E eu recusei, deixa eu dizer, os amores, os
Pois é, se eu precisar, eu venho da vida. Ele já até motivo egoísta. Eu durante 30 anos, eu tinha 30 anos de professor. Eu plantei. Agora que eu estou colhendo os frutos dessa semeadura. Que eu vou então para um lugar, carro com um povo, recebeu um ordenado, não me vendo, não me cobrou. Eu então não vou. É procuradoria. Não, ele não foi a procuradoria. Meu convite foi o que eu sentia da casa do Rio. Ah, sim. Ele disse que não, não aceitava, é uma coisa. E qual é a situação? Mas eu à noite estou trabalhando. É uma durada, né? Para que as papéis. Entendeu? E aí o... apareceram no hotel, o Tanqueiro, o Deito Bocaiúva, o Almina Afonso, Chagas Freitas, uma série de personalidades depois que se projetaram muita vida do país. Que estava insistindo para que eu aceitasse. A gente seguiu. Ele disse que não aceitava. Eu não podia livrar. Ele não podia dizer isso que eu estava fazendo. Então eu disse, olha, se fosse uma coisa ligada ao judiciário, então, a procuradoria geral, não podia pensar nisso, mas não quero aceitar. Mas o fato é que, no dia seguinte, cedo, meu instrutor, já levando aquela papelada, volta para o jogo, e estava mal, o ministro militar, o ministro, todo mundo. Quando eu cheguei, o jogo me pelou, é pelo então, eu disse, esse jeito deve ser imposto, desculpa. Então, como lá o Jânio, olhei aqui o negócio todo, me batendo e tal. E quem deve ter tido uma grande colaboração naquele chascunho, filho de Deus, é um cidadão que está vindo aí do advogado, só o senhor Jadil de Lemos, hein? A Jadil de Lemos, era livre docente do Brochado da Roça, e ia ser. Ele ia ser provável catedrático substituído. Ele é aqui do Rio de Janeiro. Então, depois do Jardim, eu advogado. Eu conheci nessa ocasião, porque eu queria o Jardim, eu falei, pronto, ele chamou o senhor. Aí o Jardim virou-se e disse: tu aceita a Procuradoria Geral da República? Eu disse, não, disse aquele para me livrar. Não, você. Mas eu já lhe disse, o motivo é egoístico, então não pode ser. Eu vou até lembrar, Arnaldo, acho que eu do episódio do Afonso Pena e o Pedro Lessa. Quando uma vaga do Supremo era presidente da República, o chamou o Pedro Lessa, o grande advogado, que levou pelo Marshall Brasileiro, o grande juiz do Supremo. Né? É a sua história. Convidou para. E o Pedro Lessa disse, eu sou advogado, são homens 100 pontos por mês. O ministro do mesmo, muito 500 por mês. Não aceito. Eu sou o Pedro a dizer, bem, eu cumpri o meu dever. Escolhi o sujeito, passou ele lá, e o Pedro, para ele saber, o senhor cumprirá o seu ou não. Ele saiu até passando o telegrama aceitando. É, o ministro, só porque nós chegamos em cima da hora, só a calma, não com nós, né? A coisa que é até às 8 horas da noite. Andaria aí e deixou como isso, aí nosso da cultura. Aí então, aí ele se formalizou. Se agora não fala o amigo, eu sou o presidente da República. Tu já ganhaste muito a tua profissão, que não era verdade. Então vais ter que prestar um pouco de serviço ao teu país. É que nesse sistema ninguém pode recusar, eu peço apenas uma coisa. É o tempo. E estabelecer um prazo. E depois o procurador-geral vai ser um amigo da vida, um jantar muito menos de alguém, assim, que é amigo dele. Ele disse, não, eu sei, mas o caminho está querendo um lugar no exterior. E eu vou dar. Então aí. Ele disse, bem, mas vamos movimentar o tempo e tal. Aí ele me chamou assim no canto, para olhar de lá no canto, e disse, eu quero te fazer ministro do Supremo Tribunal Federal. Sim, por favor. Ele disse, olha, não é aspiração minha, nem projeto, eu sou ministro do Supremo.
poderia, nesta hora, estar pensando em ser presidente da ordem, do Instituto do Advogado de Desenvolvimento. Não, eu vou te dizer mais o seguinte: o Botinha, pelo campo do Botas, está querendo deixar o Supremo, está querendo a embaixada do Vaticano. Cansa aí, com os filhos, então ele abrir a vaga para o nomeado do Supremo. Eu nunca falei isso, não pode ir. Aí veio o Tribunal Eleitoral, já que fez um dia de punição, e o procurador era o procurador-geral, tá vendo? O procurador-geral eleitoral, proximidade de eleição. O plebiscito, aí eu participei muito do plebiscito, o Dr. João Cabrinho, por exemplo, eu fiz uma entrevista com ele, ele ia aparecer, depois o outro que me deu para dizer, bom, Pontiviana para conseguir no eleitoral a cação de dados, fez uma reunião com todos os presidentes do eleitoral e eu lá, porque não havia, sabe como é, um sujeito que for honesto tem dinheiro no dia da eleição para levar o eleitor em si. E nós não tínhamos como fazer, então não tínhamos nem estrutura para isso. Então, a nossa estrutura vai ser a justiça eleitoral. Mas acho que nós estaremos isso mais 3 horas, mas eu sei que você tem um compromisso de fazer. Então vamos encerrar. Não encerrar, não. Sou ministro do Supremo. Sou ministro do Supremo. Mas daí eu digo a você: bem, então cai o parlamentarismo. Não é isso? Há um plebiscito. Antes, então nesse plebiscito tivemos um trabalho e cai o parlamentarismo e o João recupera os poderes do presidente da República, já que ele não tinha dinheiro, o chefe do governo era o presidente, não achava isso. Então aí eu era procurador-geral, ele me chama e me pede o seguinte: olha, precisa de ti agora. A Casa Civil de um trambolho não vale nada. Eu pedi para você me reorganizar na Casa Civil. Você ficar com o chefe da Berlinda. Aí você está envolvido nos problemas todos, quer dizer, todo mundo dizia uma coisa que era verdade, porque eu não tinha ambição nenhuma, eu não era concorrente dele, eu não era político, quer dizer, eu estava prestando serviço realmente a ele, que eu acho útil. E então, ele é final de tal, mas a Casa Civil e tal. Final de tal, você tem a luta de que chegou a procuradoria. Na Casa Civil, eu fiquei lá 108 meses. Aí veio uma mudança do Ministério. E às vezes o jogo tem umas inquietações assim e tal. Resolveu mudar o Ministério, eu estava com o Ministério excelente. Resolveu mudar. E na última noite de conversação aqui, eu acho que só ele e eu sabíamos do Ministério completo. O que conversamos naquela noite, até tarde, e aí, sobre aquilo, eu estou querendo, tudo bem. E eu digo: agora, Casa Civil, não quero saber quem é que vai me lugar. Eu disse: ah, não. Eu não vou ter uma foto. Se eu tenho uma foto, tá? Ele disse: eu disse a ele que eu queria ir para. Bem, Casa Civil. Muito bem. Aí eu disse: quem vai no meu lugar? Porque ontem eu saí daqui às 2 horas da manhã. E eu continuaria na casa, porque aí nesse último dia, aí sim, aí eu fui em Brasília, eu saí dali em agosto. Eu digo: em dezembro eu saio de Mediador. Porque eu enriqueci minha biografia, mas empobreci, empobreci. Então, quando eu fui para lá, eu tinha 2 impalas, um para mim e outro para minha mulher.
Eu saía de um Fusca comprado na Caixa Econômica. Mesmo que ali, ué, um jeito muito ele, roubava, o contrário dependia do poder, da organização lá, da gente fez aquilo, realmente funcionou muito bem. Aí eu, nós, tinha terminado o meu tempinho do Brasil, antes do Darcy Ribeiro. Eu, quando ele disse, cara, se viu, eu disse, perto, você desculpa. Perplexidade. Eu disse, eu cheguei lá, estou dando a ele com um palminho e um sangue de água antes. Ele disse, eu preciso falar contigo. Eu vou falar com ele, mas eu caí de Deus. Chamou para casa de mim. Não me chamou para casa de mim, não. Aí porque ele disse, tu vais para o esteio. Você vai dizer, surpresa, não? Que já estava combinado, não posso ainda revelar quem é. Ele, você já convidou outra pessoa, disse, não, não pode ser. E isso aí falou do já. Ele é um homem de igual a nós. Então eu fui para o exterior. Ele estava bem encostando para o exterior. Aonde chegou? Aonde? No Ministério da Saúde. Ministério, não. Ministério do Exterior. Ah, sim, Ministério do Exterior. Temos mais para o Exterior, Ministério do Exterior. Então, aí, começaram com as coisas. Vocês não concordaram, então. Assim, trouxe um nome. Eu disse, eu falei, voltando a mim, o Darcy. Você sabe, há 15 dias, o Darcy não me solta. Ele quer voltar para a educação. É a vocação dele. Não, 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 eu já me comprometi, ele tinha se comprometido com o Partido Democrata Cristão, vou botar um Paulo de Tarso. Ele disse, quem é que tu imaginava? Esse o Naldi Pires, que era consultor-geral da República, era um político, maestro, não estava na direção. Não sei o que ele falou. Sai do mar, a pastor me adiciona, sabe, lá em... O Cleber Sampaio, o Romano, que é o PTB da Bahia, eles vão me fritar, triturar, então ficou a coisa, o Darcy foi chamado, e lá, o Darcy chegou, eu pedi, ele disse que eu ia chamar, e Darcy. Aí ele fez um apelo dramático para eu falar com o Júnior, para ele trocar o Paulo de Tarso para a casa de mim e ele para o Ministério da Educação. Ele disse que não, você conversa com o Júnior, eu não vou conversar com o Júnior. E então meu prestígio com o Júnior, porque ele estava nisso. É que eu prestava serviço a ele. Ah, mas isso é permissão, não. Se eu ia trabalhar, eu podia cair duro naquela casa civil. Então, na casa civil, às 7 da manhã, saía às 11 da noite. Porque ele não acaba a centralização do poder no Brasil. O Brasil não pode para frente. Eu sou uma organização do poder. Não tô, e agora eu estou desmanchando mais o país. Isso. Não pode. Olha só, vamos levar. Eu quero ver o senhor. Só uma última pergunta. Diga lá. Qual o seu planejamento sobre essa posição agora do governo em relação ao Poder Judiciário? É a última pergunta. Eu acho que a crise se criou com no instante em que o Congresso instalou uma reunião da CPI. Chata de judiciário, porque é perdidamente inconstitucional. Perdidamente inconstitucional. Por quê? É no artigo 2 da Constituição. Onde eles são muito independentes de si. E então eu acho isso, não há dúvida nenhuma, que o desenrolar dos acontecimentos deve preocupar todos os brasileiros. Porque eles se valem um pouco
certo descrédito no judiciário, uma publicidade contrária a ela. Então, algumas mazelas que existem no Poder Judiciário, sou ministro, sou representado, né? Mas não se pode. Agora, todo mundo distribui o valor da magistratura brasileira que nenhum brasileiro pode dar, porque não tem a minha idade. Meus 68 anos de professor, ninguém tem isso. Ninguém. Eu dou o testemunho da correção pessoal. Não há penalidade no Poder Judiciário. Pode haver um episódio ou outro, eu dou o testemunho de 68 anos. É um Poder Judiciário, não me segundo. Você não conhece na história do Supremo Tribunal Federal um caso de desonestidade de juiz. Não era que esse que é o problema.